Fala galera, eu sou o Koja e quero falar com vocês um papo sério aqui sobre as declarações do presidente Trump, sobre os jogos e o que isso pode impactar aqui para nós no Brasil, aqui no Koja Gamer. Gente, eu queria fazer um disclaimer, né, uma observação sobre o vídeo que vocês vão assistir agora. Eu fiz esse vídeo ontem, no dia 5, logo após ter lido a matéria da Polygon. Até o momento que eu tinha feito o vídeo, nenhuma outra empresa de notícia, tanto brasileira quanto estrangeira, tinham noticiado essas informações do Donald Trump. Hoje, no dia 6, que é o dia que está saindo esse vídeo, deram um bumzinho em cima disso e estão falando até algumas coisas que eu acho que é besteira, que eu não li na matéria, como se o Donald Trump quisesse controlar agora a empresa e os games. Não é isso. O que ele fala é que precisa ser tomada uma atitude importante quanto ao futuro que os games podem trazer. De qualquer maneira, assiste o vídeo aí e deixa um comentário aqui embaixo para a gente conversar. Fala, seus lindos, tudo bom? Esse aqui, acho que é o primeiro vídeo do Papo Sério que eu tô fazendo. Não sei se vocês perceberam, mas a thumb é branca. De fundo, vai vazar som de serra, de construção, de um monte de coisa que na minha casa tá construindo, próximo da minha residência. E esse é um primeiro vídeo, eu não quis perder. Ontem, dia 5/8, eu soltei uma notícia falando que o presidente Donald Trump, dos Estados Unidos da América, ele soltou uma declaração falando o quanto os games estão sendo nocivos e gerando violência. Você não viu o vídeo, ele tá no card, aqui em cima da minha cabeça, tem um card de favoritos ou sugeridos, e o vídeo tá lá, foi uma matéria da Polygon, se eu não me engano, e eu queria conceituar um pouco as coisas antes da gente começar, antes de eu começar a falar sobre isso, que é o seguinte: vocês sabem que o canal aqui não é de política, eu não gosto de falar de política com as pessoas, eu tenho minha posição sobre a política e eu nem acompanho muitas coisas, mas eu vou ter que tocar em alguns assuntos relacionados à política, relacionados às coisas que aconteceram, para poder deixar a pessoa que não está sabendo o que está acontecendo informada. Então, assim, aqui não é uma briga de direita, esquerda, centro, pode ou não pode, eu vou dar algumas posições, algumas afirmações, algumas coisas que eu lembro. Eu posso falar talvez alguma coisa errada, pessoas vão me corrigir aqui embaixo nos comentários, como sempre acontece. Mas o mais importante é, não importa se você é de direita ou de esquerda, centro, cima, baixo, gay, hétero, negro, branco, amarelo, tá? Aqui todos nós somos brasileiros, estamos dentro do mesmo barco. E a premissa do meu canal é mantenha o respeito com o amiguinho. Então, a hora que você for responder para uma pessoa, sei lá, você é de esquerda e você viu que um cara que voltou no Bolsonaro escreveu alguma coisa e você detesta o Bolsonaro de tudo, né? Não precisa ser de esquerda, mas você detesta o Bolsonaro por tudo, não responde mal essa pessoa. Responde como se você estivesse conversando com seu avô de 94 anos. Como eu estivesse conversando com a minha avó. Respeita o amiguinho. E você que vai, né, seja o inverso, também vai dar uma réplica, uma tréplica. Se o cara responder alguma coisa que você não sabe o que argumentar, não argumente, ah, mas e tal fulano, e tal ciclano, e tal partido. Procura a informação na internet e depois responde. Você não precisa responder na hora. Você tem aí um delay de tempo para responder para a pessoa. Isso exercita até o nosso conhecimento, nossa educação. Então chega de delongas, vamos conversar um pouco sobre o assunto. Por que que essa declaração que o presidente Trump deu, ela é tão importante e o que isso pode afetar nós aqui no Brasil? Então vamos contextualizar as coisas. Recentemente houve um Twitter ou um Facebook, eu não sei ao certo, ao qual um cara que gosta de jogos marcou o presidente Bolsonaro falando: o presidente, dá uma olhada aí nos jogos, o Brasil é o segundo mercado mundial de jogos, sei o quê. E ele respondeu dizendo que ia consultar o Paulo Guedes. E depois ele fez uma postagem aonde ele falava, nesta postagem estava escrito, que eles estavam vendo com a equipe econômica de reduzir os games, o imposto dos games. Anterior a isso, ele já tinha dito que tentaria reduzir os impostos de artigos eletrônicos para 4%. Se eu não me engano, era de 20% a 50%. No que isso está desdobrando, tá? Eu vou mostrar para vocês no que isso está desdobrando. Em cima disso,
houve uma declaração que o pessoal polemizou, não polemizou, eu não sei, eu não acompanhei desde o início, onde o Leon, do Coisa de Nerd, ele estava dando a opinião dele sobre os games e parece que ele fez uma thread, eu não tenho certeza quanto a isso, ao qual ele dá uma opinião que, pelo que eu entendi, ele falou algo e depois começou a se explicar nessa thread. Não sei se ele fez de uma vez só ou se as pessoas começaram a questionar ele e ele começou a se explicar. Em resumo, o que ele falou é que o que a gente paga aqui no Brasil em jogo é a mesma coisa que lá nos Estados Unidos, que ele não estava falando do poder aquisitivo, que ele sabia que havia uma diferença entre dólares e reais, e que talvez o tiro saísse pela culatra, porque se você baixa os impostos dos jogos, pode ser que as publishers elas não repassem essa diminuição para aumentar o seu lucro. O pessoal polemizou, criou uma série de confusões, uma série de coisas, blá blá blá. Eu só estou contextualizando para vocês compreenderem o que eu, aonde eu quero chegar. E agora, né, no dia 5 do 8, no final de semana, antes do dia 5 do 8, houveram dois atentados, mais de 30 mortos nesses dois atentados, mais de 30 feridos, em Ohio e no Texas. Um foi no Walmart do Texas, em El Paso do Texas, e o outro foi em Ohio, numa outra cidade. E aí o Trump veio em rede nacional falar uma série de coisas. Eu vou até pegar o que ele falou novamente. Espera só um minutinho para... Eu não sei porque eu falei só um minutinho, se eu posso editar isso daqui. Então eu vou editar e já venho com o que ele falou. A matéria da Polygon tá tudo no outro vídeo que tá aqui no card aqui em cima. Então, o título da matéria em inglês é Trump and GOP blame recent mass shooting on video games, internet. A tradução é Trump e GOP culpam recentemente tiroteios em massa em videogames, né, por os videogames e a internet. Então ele não culpou somente os videogames, mas tem uma frase dele que é muito forte. Ele fala assim, né, abriram aspas, precisamos parar com a glorificação da violência em nossa sociedade, fecha aspas. Disse Trump na segunda-feira, abre aspas novamente, isso inclui os videogames horríveis e medonhos que agora são comuns. Hoje é muito fácil para jovens problemáticos cercar-se de cultura de celebrar a violência. Temos que parar ou reduzir substancialmente isso. Não fecha aspas aqui porque, não sei porquê, talvez algum erro na tradução, esse tipo de coisa. E depois ele fala sobre um manifesto que foi compartilhado no 8chan e como a internet colabora com isso. Nós temos um presidente que ele foi eleito nos moldes das eleições americanas. Então, foi dado dados e informações que o Bolsonaro ele se elegeu fazendo a mesma campanha que o Donald Trump fez, pela internet, angariando pessoas, falando diretamente com o público. Algumas mídias falam que ele se utilizou de fake news, tanto ele quanto o Donald Trump. Outras mídias falam que não foram fake news, não importa, mas o jeito foi o mesmo. O Bolsonaro se utilizou da internet para alavancar seu público e conversar com seus eleitores. A mesma coisa que o Donald Trump fez. E a oposição, até onde eu sei aqui no Brasil, agiu da mesma forma que agiu lá nos Estados Unidos. Em vez de confrontar isso, ou fazendo a mesma coisa, ou mostrando uma série de programas de governo, não, eles começaram a soltar como foi feito ele, não. É uma série de coisas para tentar fazer com que o Bolsonaro decaísse. E vocês sabem que existe aquela frase, aquele provérbio que é falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Então ele ficou tanto na boca do povo, segundo o que os jornalistas e estudantes falam, que ele foi eleito. E nós temos um presidente que, eu não sei se esse é o termo correto, mas ele já falou sobre isso, que ele tem o Trump como um ídolo, ou que ele paga pau para os Estados Unidos, como algumas pessoas gostam de falar. E em virtude desta manifestação do Donald Trump, isso pode causar problemas para a gente, porque se o Donald Trump tomar alguma posição lá contra os videogames, pode ser que o Bolsonaro aqui reflita isso. Além disso, eu também soltei como notícia, os projetos de lei de esportes aqui no Brasil,
eles estão tramitando na Câmara e no Senado e estão tendo problemas. Inclusive a Ubisoft e a Riot fizeram cartas que enviaram para o Senado, agora eu não sei se é o Senado ou a Câmara dos Deputados, eu sei que está nos dois, mas enviaram para o... Eu vou falar Senado, tá? Porque o Senado que é mais importante, né, Pri? Os dois são importantes. Pra vocês verem como eu manjo de política. Quem manja, quem é a socióloga política aqui de casa é a Priscila. Priscila vê tudo. E aí ela me passa muita coisa. Ela vê tanto da direita quanto da esquerda. Ela adora isso. Ela ganhou esse gosto com as eleições. Ela também não tinha essa prática de estudar sobre política. Mas enfim. Tá tramitando na Câmara e no Senado cartas que a Ubisoft e a Riot enviaram pro Senado, porque o Senado tá querendo legalizar o esportes, mas jogos de tiro violento, olha o negócio aqui, batendo. Jogos de tiro violentos como CSGO, Rainbow Six e etc. Eles não querem enquadrar como esportes, eles querem tirar até dos videogames, eles querem tirar isso. E olha o Trump falando da violência aqui. Então se vocês ainda não entenderam, como o Brasil se espelha muita coisa nos Estados Unidos, a gente copia muita coisa dos Estados Unidos, coisas boas e ruins, e isso pode ser algo que vá trazer vários problemas para nós aqui. E eu acho que as pessoas não estão dando a devida importância. Eu soltei o vídeo tá com pouca visualização, até porque não é o, não era o foco do canal, as pessoas não conhecem. Mas eu não vi nenhuma mídia brasileira falando sobre isso. Eu acesso algumas mídias brasileiras importantes, como o Adrenaline Wall, como o IGN Brasil. Não lembro agora de cabeça que mais site eu vejo. Eu precisava abrir todos os sites que eu vejo todos os dias. E não vi outra mídia digital falando sobre isso lá fora. Só via Polygon até o momento. E isso é muito importante, a gente dar esta devida atenção. Ah, mas Koja, tem uma série de outros problemas mais importantes acontecendo no Brasil. Saúde, educação. Óbvio, mas já tem muita gente vendo isso. E é claro que a gente sempre vai ver aquele nicho que a gente está relacionado. Então, você pega a Ana Moser. A Ana Moser é deputada, não é? A Leila do basquete. Oi? Do vôlei não, do basquete. É, acho que é. A Leila, não sei se é do basquete ou vôlei, ela virou deputada ou senadora, alguma coisa assim. E ela faz projetos de lei, coisas relacionadas ao esporte. Em São Paulo, o Aurélio Miguel também, ele se tornou deputado. Quem conhece? Todos os projetos de lei dele eram relacionados a isso. A bancada da Câmara de Segurança. Vão olhar os policiais. Tanto é que eles tentaram mexer na reforma da Previdência para beneficiar a classe policial. Então, claro que cada um vai mexer no seu nicho. Se você tem um médico que é deputado, o cara vai querer mexer na saúde, vai querer mexer nos hospitais. Se você tem um cara que é professor, o cara vai mexer na educação. É assim. Então, por isso que é importante, quando a gente vai votar, ver quais são os projetos que o deputado ou o senador está elaborando para ver se está de acordo com os nossos princípios. Então é óbvio que eu aqui eu vou falar de games, porque o canal é de games. Eu não sou um canal Nando Moura, não sou Mamãe Falei, não sou sei lá que outro canal que tem aí de política. Eu não sou MBL, que pega um geralzão e fala de tudo. Eu não falo de política, eu falo de games. Então é óbvio que eu vou falar disso, e isso é importante nesse momento. E o mais engraçado é que em nenhum momento as empresas ou as imprensas falam de como os games estão arrecadando dinheiro para pobres. Ou que nem houve uma manifestação do pessoal da Blizzard, do Taverna das Lendas, se eu não me engano, desculpa se eu estiver errado, do encontro Fireside de pegar agasalho para moradores de rua. Eles até mudaram, fizeram um trocadilho com o nome. Agora eu não me lembro, me perdoe. O pessoal, se o pessoal do Taverna da Lenda ou alguém que tiver de Hearthstone tiver aqui, coloca o nome desse evento que eles fizeram para arrecadar agasalhos de rua. Isso não foi falado. Na verdade, saiu numa mídia, mas numa mídia especializada. Isso não sai no Estadão, isso a Globo não mostra, né? Tem a piada. Isso a Globo não mostra. E o que a gente pode fazer da nossa parte é, você que está assistindo aqui o vídeo, que é engajado na política e gosta desse tipo de coisa, você cobrar da pessoa que você votou. Olha, tá acontecendo isso e isso, mas tem isso aqui de bom. Olha essa matéria, lê isso, faz aquilo. Da nossa parte aqui, desse lado, informar vocês e dar ideias. Eu até falei coisas rápidas no vídeo
para tentar modificar. Outra coisa que a gente tem que levar em consideração é o quanto os videogames estão arrecadando de entretenimento. Então, antigamente as pessoas não jogavam videogame, iam no cinema. Hoje as pessoas preferem jogar videogame. Então você paga lá R$200 num jogo, que você joga lá 10, 12 horas, que deu 10 cinemas, por exemplo. A pessoa prefere isso, né? Quer dizer, aqui na minha cidade é isso. Então, em São Paulo, você não vai no cinema em menos de, sei lá, R$100 o casal, ou R$80 o casal, com pipoca, estacionamento, shopping. E o cara, meu cunhado, tava até... Quanto foi que o Mar falou da última vez que ele gastou? Foi uns R$100, né? Eu gasto aqui 20, eu e a minha esposa, R$25. Então, o pessoal de São Paulo, compensa muito mais você comprar um jogo de R$200, tô falando do PC, tá? Jogos exorbitantes, do que você ir no cinema uma vez por mês. Se você for no cinema uma vez por mês, você e sua namorada, você gastou R$400. Se você comprar um jogo de R$200, você ainda lucrou R$200. Então é muito importante que a gente tenha consciência do quanto isso pode refletir e começar a ajudar projetos sociais referentes a games. No passado, eu tentei fazer um projeto que era dê o sangue pelo jogo, ou doe sangue pelo jogo, dê seu sangue pelo jogo, alguma coisa assim. Foi o maior fracasso. Fui eu doar a Priscila e mais um aqui em São Paulo. O Esbuma, né? No Rio de Janeiro, o Franklin conseguiu levar mais algumas pessoas. Aí isso me desanimou, eu não me meti mais em projetos sociais. Nós temos o Ecoponto de Overwatch, que eu nem sei como é que tá, mas são projetos sociais. Isso tem que ser exaltado, isso tem que ser comentado, isso tem que ser fomentado para que os políticos e as pessoas vejam que o videogame não é esse vilão que eles falam. É que nem todo mundo, sempre que sai uma notícia dessa, o pessoal, né, solta. Ai, mas eu joguei Banco Imobiliário e não virei banqueiro. Sim, é verdade, você não virou banqueiro, mas o que você está fazendo para fomentar e as pessoas saberem que o videogame não gera violência? É como eu disse, a violência está em qualquer lugar. A violência no vídeo que eu fiz anterior, que saiu ontem, a violência tá no cara, no como ele pega na namorada dele. Se a namorada dele respondeu mal, ele pega e segura o braço mais forte. Aí tá a violência. E o game não faz isso. Isso é caráter. Isso é problema. Isso é deficiência mental. Isso é qualquer outra coisa. O game pode ser uma porta de entrada? Pode. Como uma torcida, como eu dei exemplo, uma torcida de futebol pode ser a entrada também pro cara se tornar violento. Ah, o cara não... Ele tinha um quê de violento? Entrou numa torcida organizada e começou a dar porrada em todo mundo. Hoje, graças a Deus, isso parou. Mas antigamente, como eu falei no vídeo de ontem, era muito banalizado isso. E nós não podemos deixar isso ser banalizado. A gente não pode deixar que isso seja banalizado. E a maior culpa disso é nossa e das empresas que querem vender o game. Porque, por exemplo, um jogo de tiro que tem muita violência, que você vai matar, decepar, vai sair sangue, não sei o quê, a empresa tenta enquadrar ela no menor estágio possível para venda. Então, sei lá, você pega... Não sei que jogo agora, não sei dar exemplo, porque realmente isso é tão normal na minha vida e eu não vejo dessa forma que eu não tenho... A maldade de ver isso. Outra coisa que gera muito problema é as pessoas que hoje estão no poder são pessoas antiquadas, pessoas que não evoluíram. Você vê, a única pessoa que evoluiu ganhou a eleição, mas ele evoluiu, até onde dizem, porque o filho dele é antenado com tecnologias e fez todo esse esquema. Então as pessoas que hoje estão no Senado, estão no Congresso, estão na Câmara, onde quer que esteja, elas não são internet friendly, elas não são tecnologias friendly. É muito difícil, muitos nunca tinham Twitter, começaram a twittar, fazem besteira, não sabem como se portar na internet, são analfabetos digitais desta forma, né, para não sei que outra expressão utilizar. Então, nós também elegermos pessoas mais jovens que compreendem essa nossa realidade é muito real. Galera, eu acho que é isso. O vídeo tá com 21 minutos. Eu acho que eu consegui passar a ideia. A ideia não é passar algo político, não é fazer com que você seja do partido X, Y ou Z. É só vocês entenderem qual é a gravidade disso, o que pode acontecer. Eu espero que tenha ficado claro a minha linha de raciocínio e no que isso pode refletir aqui no Brasil. Agora que nós estamos dando um passo
para frente para diminuição de jogos, diminuição de impostos nos jogos, fomenta a indústria. Há grandes possibilidades de fomentar a indústria, você ter mais venda, aquecer o mercado, diminuir a pirataria, uma série de coisas e benefícios que não cabe agora eu falar nesse vídeo. Porque não, a ideia deste vídeo era falar sobre esse problema aí do Trump. Galera, eu acho que é isso. Desculpa se ficou muito longo, eu espero que você tenha gostado disso. Eu espero que você tenha compreendido o meu ponto de vista. Seja educado com o amiguinho aqui embaixo. Se você não for, eu vou te banir do canal. Ai, mas eu sou membro, eu pago por mês, eu te apoio. Problema seu. Educação vem de casa. Se você não aprendeu educação na sua casa, não sou eu que vou te dar essa educação. O que eu vou fazer é excluir e banir a sua pessoa aqui do canal. Mas como eu conheço as pessoas que me patrocinam, os membros que me patrocinam, eu sei que todos são de boa porque eu converso com eles todo dia no WhatsApp e eu sei a índole deles como é boa. Mas eu quero saber realmente o que você achou, você curtiu, não curtiu essa discussão. Não esquece de se inscrever, deixa o seu like, ativa o sininho para sempre receber os vídeos aqui do canal. Aproveita e deixa um comentário aqui embaixo. Eu quero saber a sua opinião. Ela é muito importante, me ajuda a dar engajamento no canal. Não esquece também que eu faço live stream. As lives acontecem de terça a domingo, a partir das 9 horas da noite, na twitch.tv/kojagamer. De sábado, quando dá, eu faço sorteio e quem ganha escolhe o prêmio, que pode ser R$30 saldo Battle.net ou Steam. Subscriber do canal ou 30 dias Exit Lag. Exit Lag é o melhor ping buster do mercado. O link tá aqui na descrição para você conhecer. Você pode utilizar ele por 3 dias de graça para testar e graças a uma parceria que eu fiz com a empresa, se você utilizar o código COJA, você tem 15% de desconto. Utilize o código quantas vezes você quiser. Por último, não menos importante, o canal agora tem o botão membro. Clicando no botão, você poderá patrocinar o canal. Eu ficaria muito grato por você confiar em mim o suficiente para se tornar um patrocinador oficial do COJA. Patrocinando, você recebe benefícios exclusivos. Para conhecê-los, basta clicar no botão membro. Lembrando que ninguém é obrigado a fazer isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.